começa. 50, direita 3 sobre alto longo, fecha. E esquerda 4, fecha para curva esquerda 90 graus. Boa sorte. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. 50, direita 3 sobre alto longo, fecha. E esquerda 4, fecha, curva esquerda 90 graus. Mantém a direita sobre 60. Esquerda 2 sobre alto, fecha. Direita 3 sobre alto. E esquerda 5. E direita 2 longa, fecha sobre alto e esquerda 3. E mantém a direita sobre lomba. E esquerda 4 longa, abre sobre 60. E esquerda 6 sobre alto, direita 2, fecha, não cortar. E esquerda 3 longa. E direita 4 sobre alto, lomba. E mantém a esquerda sobre alto, salto. E direita 4, 60. Esquerda 5 longa, fecha para 3. Manter a direita sobre salto e esquerda 3 longa, abre sobre alto e mantém a direita e esquerda 4 sobre alto. Manter a direita sobre salto e esquerda 3 longa, abre sobre alto e mantém a direita e esquerda 4 sobre alto. Sobre lombas, esquerda 4 longa, para manter a direita sobre 30. Esquerda 5, direita 5 sobre lombas. Esquerda 5 sobre salto, direita 5 longa, abre sobre alto, cambagem ruim. Esquerda 4 longa sobre alto. 50. Esquerda 3, fecha sobre alto, não cortar. E direita 6. E esquerda 6 pelo portão estreito. Esquerda 4 sobre alto e direita 4 fecha sobre alto e pelo portão. Esquerda 5 sobre alto e direita 5 sobre salto. E esquerda 3 longa. 30, esquerda 4 longa sobre alto e direita 5 sobre alto. 30, esquerda 4 longa sobre alto e direita 5 sobre alto. 4 e direita 4 sobre salto. E
esquerda 6, 170 sobre lombas. Esquerda 5 e direita 4, mantém por dentro sobre alto salto. E esquerda 4, abre sobre alto, mantém a esquerda sobre 80. Direita 4, longa, fecha para 3, não cortar. Mantém a esquerda sobre 30, direita 4, sobre lomba. E esquerda 4, lenta pelos troncos, 30, curva esquerda, 90 graus. Direita 4, abre sobre alto longo, fecha, curva direita, gancho. E esquerda 6, sobre alto. Mantém a direita sobre 60, curva esquerda, 3, longa, abre sobre alto, cambagem ruim. Direita 6, sobre alto e curva direita 90 graus pelo portão. 60. Alto e direita 5, sobre salto. Esquerda 3 longa, fecha sobre alto. E direita 5 longa, fecha. E esquerda 5 e direita 2 longa, fecha. Esquerda 4, abre sobre alto, 50 sobre alto, esquerda 5, sobre chegada, 60 e para. Muito bem. Como o carro estava nessa etapa? Você quer fazer alguma mudança na próxima parada de serviço?